semana nós vamos trazer para as nossas gotas de sabedoria a história do garoto e a flor. Conta-se que o estacionamento estava deserto quando pessoa se sentou para ler embaixo de longos ramos de um velho carvalho. Desiludido da vida e com boas razões para chorar, pois o mundo estava tentando afundá-lo. E se não fosse razão suficiente para arruinar o seu dia, eis que um garoto ofegante se chegou, cansado de brincar. Ele parou, sentou ali na sua frente, com a cabeça pendente, e disse cheio de alegria: "Veja o que eu encontrei." E na sua mão havia uma flor. E que visão lamentável! Pétalas caídas e amassadas. O homem, querendo se ver livre do garoto com a sua flor, fingiu-se pálido de um sorriso e se virou para o lado. Mas ao invés de recuar, ele se sentou ao lado do senhor, levou a flor ao nariz e declarou com estranha surpresa: "O cheiro é ótimo e é bonita também, por isso eu a peguei, é para você." A flor estava ali na frente do homem, que olhava para ela, quase morta ou morrendo, nada de cores vibrantes, como um laranja, um amarelo ou vermelho. Mas ele sabia que tinha que pegá-la, ou senão o menino jamais sairia de lá. Então ele estendeu a sua mão para pegar a flor e disse ao menino: "Era isso que eu precisava." Mas ao invés de colocá-la na mão do senhor, o menino a segurou no ar sem qualquer razão. Nesta hora, o homem notou pela primeira vez que o garoto era cego e que ele não podia ver o que tinha nas mãos. O homem sentiu a sua voz sumir enquanto lhe agradecia por escolher a melhor flor daquele jardim para lhe dar. Aí ele disse: "Por nada", disse o menino e sorriu. E então voltou a brincar, sem perceber o impacto que teve no dia daquele homem. O homem se sentou, pôs-se a pensar como o menino conseguiu enxergar um homem autopiedoso sobre um velho carvalho. Como ele sabia daquele sofrimento autoindulgente? Talvez no seu coração o menino tenha sido abençoado com a verdadeira visão. Através dos olhos de uma criança cega, finalmente o homem entendeu que o problema não era o mundo, e sim era ele. E por todos os momentos em que ele se sentiu cego também, agradeceu por ver a beleza da vida e apreciar cada segundo que era só seu. Então ele levou aquela flor feia ao seu nariz e sentiu a fragrância de uma bela rosa e sorriu. Então ele viu aquele mesmo garoto com uma outra flor em suas mãos, prestes a mudar a vida de um outro insuspeito senhor amargurado.